Pix! Bom, gente, então como eu tinha falado aí na semana passada, esse é o primeiro vídeo de uma série que eu vou começar a falar sobre audiovisual, tá? Sobre produção audiovisual, para poder ajudar aí a galera a criar o seu canal aqui no YouTube, para poder oferecer diferentes serviços aí, se você é fotógrafo e tá querendo também migrar para essa área de vídeo, eu vou tentar aqui ajudar no máximo possível. Vamos começar então falando sobre um aspecto técnico que eu acho extremamente importante, que é o aspect ratio, ou seja, a proporção do vídeo, e também o frame size, que a gente poderia traduzir também aí como o tamanho do quadro ou como a resolução, ou seja, a quantidade de pixels que a gente vai ter na horizontal e na vertical. Então vamos começar pelo modelo mais antigo, né, pelo padrão mais antigo, que é conhecido como standard, ou então o 4x3, ou seja, a cada 4 pixels de largura a gente vai ter 3 de altura. Nesse caso, a gente vai ter dois tipos de frame size, ou seja, duas resoluções. Aqui o YouTube entende como standard, como SD, que é o 640 de largura por 480 de altura, ou então o que era o padrão de transmissão de TV, que é o 720 por 480. Esse tipo de padrão parou de, né, já está obsoleto, porque ele era um padrão daquelas TVzinhas quadradas, né, as TVs de tubo de imagem. E hoje em dia, principalmente com o desligamento aí da transmissão analógica, já se tornou obsoleto. Mas é importante a gente conhecer, porque eu, por exemplo, já fiz vários programas para TV, já editei vários programas para TV, onde 70, 80% do material era material mais antigo, então era material nesse formato. Então, a gente entender o que é que ele existe, é bom para depois também a gente poder fazer uma edição e tal, solucionar alguns possíveis problemas que aconteçam. O padrão mais moderno agora, né, que é o que a gente usa, a maior parte das TVs e dos monitores, eles têm essa proporção, é o 16x9. A gente chama de widescreen, né, que é essa tela mais larga, e nele, basicamente, eu vou falar de três resoluções que a gente tem. Uma que já está um pouco mais obsoleta, que é o HD, o High Definition, né, a alta definição, que é uma proporção de 1280 de largura por 720 de altura. O segundo, que é o que a gente tem como padrão de transmissão, a maior parte das câmeras grava dessa forma, né, nessa resolução, que é o Full HD, 1920 de largura por 1080 de altura. E finalmente, o que a gente chama popularmente aí de 4K, né, dentro dessa proporção de 16x9, na verdade ele é o UHD, ou seja, Ultra High Definition. E a gente vai ter aí uma proporção de 3840 de largura por 2160 de altura. Se você for aqui nessa engrenagenzinha que tem aqui embaixo, né, aqui no player do YouTube, você clica nela e você vai ter lá vários valores. Vai ter 240, 360, 480, 720, 1080. E se o vídeo, né, fizer um upload desse vídeo em UHD, vai ter também 2160. Então esse é sempre o segundo valor, é a qualidade do vídeo que você vai assistir. Entrando agora na parte do cinema, né, um pouco mais complicado, porque é a briga de cachorro grande ali. Cada um, né, a Paramount, a Warner, a Universal, todo mundo querendo colocar o seu formato, né, o seu padrão, como padrão do cinema. Mas isso é um pouco complicado, né? Então a gente tem 1,85 para 1, 2,35 para 1. O mais utilizado, o padrão, a proporção mais utilizada é o 2,35 para 1, que a gente pode chamar também de 21x9. Tá? Isso aí a gente já tem alguns monitores que tem essa proporção de 21x9. A gente também já tem TVs, essas TVs elas são chamadas de cinema TV, né? Porque elas têm uma proporção, essa proporção de 21x9, ou seja, 2,35 para 1. E aí, bom, para TV eu não acho muito interessante ter uma TV com essa largura. Já para monitor, por exemplo, principalmente para quem gosta de game, né, que é aqueles jogos que dividem os dois players dentro da mesma tela, você vai ter uma tela mais larga, pode ser interessante você ter um monitor desse. Ou então para quem trabalha com qualquer coisa gráfica, seja edição de vídeo, VFX, ou então mesmo tratamento de imagens, né, fotografia, Lightroom, Photoshop, é interessante porque esses programas têm muita ferramenta e aí você vai ter um espaço maior na tua área de trabalho. Você provavelmente já viu várias vezes, né, umas barrinhas pretas como essas aqui
no vídeo. Isso acontece porque a gente está transmitindo um vídeo de uma proporção dentro de um device, né? Dentro de um dispositivo, de uma TV, de um monitor, em outra proporção. Então, se eu pego um vídeo que foi gravado em 4x3 e coloco numa proporção aí, numa TV, por exemplo, em 16x9, vai acontecer essas barrinhas pretas, que a gente chama de pillar boxing. Você vê muito isso quando a gente está vendo um filme, um documentário, ou então uma reportagem, onde tem imagens de arquivo, né? Tem imagens mais antigas, e aí você vai encaixar um quadrado, na verdade, dentro de um retângulo. Obviamente, vai faltar informação, né? Não vai ser totalmente preenchido. Uma coisa que a gente nunca deve fazer é esticar essa imagem, porque vai ficar ruim, vai ficar feio, né? As pessoas vão ficar mais largas, as proporções vão ficar estranhas. Então, você pode assumir, geralmente na TV, por exemplo, se você for perceber agora, eles vão assumir essas barras pretas, porque a gente já entende que esse vídeo é um vídeo mais antigo. Uma outra coisa que pode acontecer também são as barras em cima e embaixo do vídeo. Isso acontece justamente pelo contrário, ou seja, você tenta colocar um vídeo que é mais largo dentro de uma proporção que é mais estreita. Ou seja, se você pega um filme, por exemplo, que não está preparado para ser transmitido para a TV, você vai ver que as barras pretas vão estar em cima e embaixo. Ou seja, você diminui um retângulo para caber dentro do outro. Não vai ter informação nem em cima nem embaixo. A mesma coisa acontece se você pegar um vídeo que é 16x9 e colocar dentro de uma TV que é 4x3, né? Você não vai ter informação nem em cima nem embaixo. Na nossa cabeça, né, a gente já entende que essas barrinhas pretas em cima e embaixo dão uma ideia de cinema, né? A gente acostuma ver isso daí na TV como uma coisa mais cinematográfica. Então a publicidade, por exemplo, ela se utiliza bastante disso. Você pode perceber aí, tem um monte de comercial que bota, né, que simula essas barras pretas que a gente chama de letterboxing. Uma terceira coisa que pode acontecer também é o window boxing, ou seja, áreas pretas em volta do teu vídeo todo. Isso na nossa prática, né, pode acontecer como, por exemplo, você vai fazer a edição de um vídeo e você configura o seu projeto em Full HD, ou seja, em 1920x1080. Se você joga lá dentro um vídeo que é HD, 1280x720, o que vai acontecer é que esse vídeo vai ser menor. Então essas áreas pretas vão ficar em volta. Tinha outros aspectos técnicos também, que na transmissão analógica isso acontecia muito, pelo valor da transmissão em Full HD, ou então pelo formato que eles enviavam esse vídeo, né, para as emissoras para fazer a transmissão, mas isso daí, hoje em dia, praticamente não acontece mais. Então se você quiser aí, ó, tem aí os exemplos, dá um print aí nessa tela, tá? Eu vou deixar um pouquinho aí para você conseguir fazer um print dela, para depois você guardar aí qualquer dúvida que você tenha, você dá uma olhada nela. Outra coisa, eu vou deixar também, né, eu sei que foi número pra caramba que eu falei aqui, valores, e que isso não vai entrar na cabeça de uma hora para outra. Então eu vou deixar aí algum, pelo menos esses que eu disse aqui, aí embaixo, tá? Eu vou deixar uma tabelinha aí embaixo com essas proporções e também com as resoluções dos vídeos. Então pensa sempre aonde você vai veicular o seu vídeo, porque assim você vai saber já como gravar, tá? Por exemplo, eu já tive um aluno que gravou com duas câmeras, uma delas estava em 1920x1080 e a outra em 1280x720. Isso daí fez com que ela não pudesse gravar de novo, obviamente, era um evento que estava acontecendo, e ela teve que assumir uma qualidade mais baixa em uma das câmeras que ela gravou. Outra coisa também é, por exemplo, se você está tendo a pretensão aí de colocar o teu vídeo em algum festival, né, exibir ele em cinema, você tem que se ligar nas proporções que são diferentes, porque senão ou vai aparecer o pillar boxing, ou então você vai ter que cortar uma parte do teu vídeo em cima e embaixo, já que é uma proporção mais larga. Ou seja, nesse vídeo daqui que eu estou fazendo, eu tenho um teto aqui batendo na minha cabeça, tá? Isso aqui a gente chama de teto do vídeo, eu tenho ele batendo na minha cabeça. Se eu tivesse que, por exemplo, apresentar isso aqui numa sala de cinema, né, numa proporção de cinema, isso iria acontecer. Eu vou perder uma parte da informação da minha testa. Então, se você está produzindo algum documentário ou então algum curta para concorrer num festival ou qualquer outro tipo de material para ser transmitido, né, para ser projetado dentro de uma sala de cinema, você, de uma tela de cinema, você
deve pensar no enquadramento, né? Eu faria um enquadramento onde eu ficasse mais centralizado, com um teto mais alto aqui, sabendo que eu vou perder essas áreas da minha imagem, tá ok? É isso então, gente. Espero que você tenha gostado desse primeiro vídeo. Assina aí o canal, ativa as notificações, segue lá Instagram 500 Pixels, Facebook, enfim, e comenta, né? Comenta que isso aumenta o engajamento aqui da página, dá o like. Quanto mais a gente interagir, melhor, tá ok? É isso então. Muito obrigado mais uma vez. Grande abraço, até o próximo vídeo.